tudo bem? Eu sou Joilma aqui do Joi Cozinha Prática e hoje a gente vai aprender a fazer um quiche tamanho família. Sabe aquelas tortas com a massa de empada, só que não tem a parte de cima? Fica o recheio aparente? Então, é o quiche deliciosa, muito fácil de fazer. Hoje eu vou fazer com o recheio de legumes, mas eu também vou explicar para vocês como fazer com recheio de queijo e com recheio de frango, tá bom? Então dá para variar os recheios de acordo com o seu gosto. Então vamos para os ingredientes, mas antes já sabem, cliquem no gostei, se inscrevam no canal, compartilhem o vídeo com os seus amigos e lembrem-se de me seguir lá no Instagram, Joi Cozinha Prática, que eu vou ficar muito feliz de ver vocês lá também, tá bom? Então, sim, antes de continuar, dá um recado para vocês. Aqui embaixo na descrição do vídeo eu vou deixar o link de um e-book com várias receitas fit, light, enfim, tem sucos detox, tem opções para café da manhã, almoço, jantar e lanches. Então se te interessar, dá uma olhadinha aqui, mas só quando terminar o vídeo, tá certo? Então agora sim, vamos para os ingredientes. Então pessoal, para essa receita nós vamos utilizar 3 xícaras de farinha de trigo, uma gema e 6 colheres de sopa de manteiga ou margarina, tá? Utiliza uma margarina, procura, se você for utilizar uma margarina com pelo menos 70% de lipídio, vem dizendo na embalagem. Se você utilizar uma margarina muito aguada, a massa fica muito seca, tá? Então, qualquer margarina aí que tenha mais de 70% de lipídio dá certo. E também vamos precisar de uma pitadinha de sal. Esses são os ingredientes da massa. Eu utilizo aqui para medir, vou utilizar nessa receita, xícaras de 200 ml para fazer essa medida. Se precisar de um pouquinho mais de farinha ou um pouquinho menos, a gente vai dosando aqui para ficar até formar uma massa que solte das mãos, tá? Então aqui pode ser que precise de um pouquinho mais de farinha, dependendo aí da marca da sua farinha de trigo que você for utilizar. Então os ingredientes são esses: 3 xícaras de farinha de trigo, uma gema, 6 colheres de sopa de manteiga ou margarina e uma pitada de sal, certo? Agora vamos para os ingredientes do recheio. Aqui eu vou fazer esse empadão de legumes, então eu vou utilizar 250 gramas de couve-flor, pode ser brócolis também, uma cenoura média e uma lata de milho verde. Aqui eu ralei a couve-flor e a cenoura no processador, tá? Mas você pode pinicar ele bem pinicadinho. Ralada é melhor porque fica bem cozida na massa. Vamos precisar também de 200 ml de leite, uma xícara, 150 gramas de queijo, aqui eu tô utilizando mussarela, mas pode ser queijo prato também ou queijo coalho, 5 ovos, mais 50 gramas de queijo parmesão ralado, uma colher de sopa de manteiga ou margarina amolecida, tá? Assim, derretida. Para temperar, a gente vai utilizar um pouquinho de pimenta do reino e um pouquinho de sal, apenas. Então, agora vamos ao modo de preparo. Então, gente, antes de começar aqui a receita, deixa eu só dar uma dica para vocês. Se vocês quiserem mudar o recheio da torta, tá? Por exemplo, da quiche. Se você quiser fazer de queijo, você vai tirar esses legumes e vai dobrar os outros ingredientes. Então, vai ser o quê? 2 xícaras de leite, 300 gramas de queijo, 10 ovos, 100 gramas de queijo parmesão e 2 colheres de sopa de manteiga. Se vocês quiserem fazer de frango, por exemplo, você vai tirar os legumes e acrescentar o quê? Meio quilo de peito de frango desfiado, já cozido, né? Cozinha o frango com os temperos aí que você quiser e desfia. E o resto dos ingredientes são os mesmos, mas você vai trocar os legumes pelo frango desfiado. Então, vai fazer do mesmo jeitinho, só que na hora de misturar os legumes, que eu vou mostrar pra vocês, você mistura o frango, certo? Então, dá super certo. Então, dá pra variar aí os sabores de acordo com a vontade de vocês. Qualquer dúvida, pergunta aqui nos comentários que eu faço o possível pra responder mais rápido, tá certo? Então, agora vamos aqui ao modo de preparo. Então, pessoal, aqui pra massa, a gente vai pegar aqui a farinha de trigo. Minha farinha de trigo já tá peneirada, tá? Pra evitar alguma bolinha, né? E aí a gente vai acrescentar a gema. Minha assistente vai acrescentar aqui pra mim. Oi, pessoal. E também a manteiga ou margarina, né? E também a pitada de sal. Aí, pessoal, o que acontece? Essa margarina aqui, ela dá um pacotinho de 250 gramas, tá? Caso a sua se você for comprar só para fazer, que não precisa comprar uma da grande, é só uma da pequena, dá aqui suficiente para fazer essa receita. Então aqui é muito simples, é só misturar, tá? Eu tô misturando aqui com espátula, mas você vai ter que misturar aí. Eu vou dar um pause aqui, a gente vai ter que misturar aqui com as mãos até formar uma massa que solte das mãos, como uma massa de empada. Então é muito simples, não demora nem 5 minutos para mexer aqui, é porque com uma mão só fica mais complicado, né? Minha assistente vai me ajudar aqui. minha assistente Júlia. Hoje eu quis aparecer, gente. Aí, o que acontece? É só misturar aqui até soltar das mãos, muito simples. E fácil também, eu sei que vocês, muitos de vocês não gostam de receitas que misturam com as mãos, mas as mãos estão limpas, tá? Devidamente lavadas e higienizadas. E aí em casa também é mais fácil pra você fazer com as mãos, tá? É só misturar tudo aqui até ficar uma massa que solte das mãos. Isso, é bem fácil. Já. Então, pessoal, soltou aqui a massa, ó. Não precisei colocar mais farinha de trigo. Isso aqui varia de acordo com a sua farinha, com a marca da sua farinha de trigo, tá? Então, vou reservar aqui um pouco dessa massa para fazer as laterais. E aqui é muito simples. É só a gente, com as pontas dos dedos, espalhar toda a massa de forma mais uniforme possível no fundo da forma. Essa forma aqui, gente, é uma forma de 25 centímetros de diâmetro, uma forma redonda, de aro removível. Se você não tiver a forma de aro removível, não tem problema. Eu prefiro colocar na forma porque sai inteira, né? E fica mais bonito na hora de desenformar e de servir. Mas se você não tiver, não tem problema não. Dá pra fazer na forma normal também, tá? Você só vai cortar na hora de... Tem que ter cuidado na hora de cortar pra cortar dentro da forma, né? Porque não vai ter como você tirar ela, que se você virar de cabeça pra baixo com recheio cremoso, dá mais trabalho. Enfim, vamos aqui espalhar. E eu volto já pra mostrar pra vocês. Então, gente, aqui eu já espalhei no fundo. Vou pegar o restante da forma. Eu gosto de fazer assim, ó. Faço os cordõezinhos, tá vendo? Porque fica mais fácil de fazer as laterais. Aí eu venho aqui, ó. Mostra aí, menina. Aí, ó. Eu sou a câmera agora. Júlia é a câmera agora. E espalho aqui nas laterais. E assim vou fazer com todo o restante da massa. Venho fazendo cordõezinhos. Nas laterais da forma. Quando eu termino, pessoal, eu gosto de fazer assim. Deixa eu mostrar pra vocês. Aí, Julinha. Ó, venho dando beliscadinhas na forma, tá vendo? Mas eu vou espalhar... Tá bonitinho, né? Isso, mas eu vou espalhar bem espalhadinho aqui até em cima, tá? Deixa fininha, não precisa deixar muito grossa, porque essa massa ainda, ela expande um pouco. Mostra as beliscadinhas. Aí eu venho, depois que tiver prontinho todinha a massa, e venho dando beliscadinha assim, ó. Porque fica bem bonitinho na hora de desenformar, tá certo? Mas a gente tenta deixar ela toda numa altura só. Vamos terminar aqui e eu volto a mostrar o restante do processo. Oi, pessoal! Júlia vai fazer aqui o nosso recheio, que é muito simples de fazer, tá, pessoal? Então, vamos lá. Primeiro, você vai pegar os ovos e colocar dentro da vasilha, os 5 ovos. E vai misturar ligeiramente com o furo, que é essa pecinha que a gente está utilizando. Ou então, com um garfo também dá certo. Misturou levemente, a gente vai acrescentar agora o leite. Cuidado, não levar a mão. Por isso que eu tô fazendo assim. Isso. Queijos. Queijo que já. Isso, a mussarela. Agora o queijo parmesão ralado. E a manteiga, que já tá ali derretida. Mas, mãe, uma pergunta. Deixa eu aproveitar aqui pra poder vir aqui. Mas, mãe, uma pergunta. Enquanto você pergunta. Essa manteiga, quando ela já é derretida, ela pode endurecer? Meu amor, até endurece, mas não volta a ficar da mesma forma que era, não, tá? Ela fica um amarelo escuro. E aí mistura tudo. Pronto, uma pitadinha de sal e uma pitadinha de pimenta do reino. Mais um pouquinho. Mistura tudo novamente. Aí, gente, vocês vão provar o sal pra ver se gosto de vocês, tá? Que eu não vou colocar mais sal porque já tem o queijo parmesão ralado. E o queijo parmesão ralado, ele já é salgado. Pronto, agora a gente vai misturar os outros ingredientes. O couve-flor, o milho... E a cenoura, se você for fazer de frango, essa hora é a hora que você vai misturar o frango, tá? Então, vamos aqui. Depois que colocou aqui os legumes, é só misturar com a misturinha do leite e dos queijos que a gente já tinha mostrado pra vocês. Muito fácil. Então, gente, já tá tudo misturado, agora é só colocar aqui dentro da forma, tá? Coloca dentro da forma e dá uma espalhada com o fouet mesmo, com a espátula. dá certo. Ah, ainda sobrou. Ainda sobrou? Pega ali uma espátula pra gente raspar aqui. Aí, gente, se sobrar, tipo, um pouquinho da massa, vocês podem brincar com seus filhos de massinha de modelar. Ah, essa é uma parte excelente. Quando sobra um pouquinho da massa, a Julia aproveita pra brincar de massinha de modelar. Então, gente, espalha aí tudo bem espalhadinho aqui. É bom você não botar muito cheia, porque esse recheio, por conta dos ovos, ele às vezes sobe um pouco. Então, sempre deixa um dedinho da massa, ó, um dedinho. Tá? Sobrando. Então, aqui eu vou levar ao forno. O forno já está pré-aquecido, aproximadamente... 180 graus. 180 graus, aproximadamente uns 30 minutos para assar. Aí a gente volta para mostrar para vocês qual é o ponto exato da massa, do recheio e como ficou a nossa torta. Vamos lá? Então, pessoal, tá aqui a nossa quiche pronta, a nossa torta. Olha que coisa linda, gente. Tá vendo como cresce o recheio um pouco, ó? E fica assim, ó, linda e maravilhosa. Lembrando que vocês podem fazer do recheio que vocês quiserem, como eu expliquei bem direitinho. E uma delícia, tá vendo? Então é isso, essa é a nossa receita de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. E se gostaram, já sabem, cliquem no gostei, se inscrevam no canal e compartilhem com seus amigos, tá certo? Então é isso, tchau, tchau e até a próxima.